as coisas. Que anda maluco! Não brinca com essas coisas, meu. Ali, assim como a árabe cresce. O meu vai se despistar, o mais 10 reais para bater os com esse gajo. Bate, bate, bate. Já lá, dá-lhe. Olha para a frente, bem. Olha, por 15 reais está a ser fixe. É pá, esta merda não tem sentido. Tirou o copo de gestão, caracas. Vai puxar a trava de mão, gajo. Filha da puta, vai puxar a trava de mão, quer ver? Tá bom? Sabe. Não sabes conduzir. Olha, o meu sobrinho conduz melhor que tu, pá. E não tem carro. Eu não venho mais daqui. Khalil, cabar. Vai bater. Khalil, cabar, não fique mais. Este gajo não é bom, meu. Está aí, está aqui, e gosta aqui, meu. Não vai ser uma coisa. Isto é a Brandões. Já estarão em vez de trabalho. Batam palmas. Very good. Show. Já, estou a filmar. YouTube. Khalil the Driver.